triste, como se os seus olhos fossem as portas do pranto. Sinal da cruz que persiste, e os dedos contra o quebranto, e os búzios que a velha lançava sobre um velho manto. À espreita, tão grande amor, não faz segredo. Vazio tens o teu coração na ponta do medo. Vê como os búzios caíram, virás para norte. Pois eu vou mexer o destino, vou mudar de sorte. Havia um desespero intenso na sua voz. O quarto cheirava a incenso, mais uns quantos pós. A velha agitava o lenço, dobrou, deu-lhe dois nós. E o seu padre santo falou, usando-lhe a voz. Viver aqui tão estranho.
nós somos a Femmes Ferventes e já estou na Académica Feminina do Estado do Algarve. Como eu estava a dizer antes de falar-se do facto de eu não ter voz, desde já, bem-vindos à Universidade do Algarve, bem-vindos a estes melhores anos, a vossa vida os reserva, nada. A nossa primeira música foi um original da Namora, o Fado, uma música muito portuguesa, tal como as todas. A nossa próxima música é também uma música tradicional portuguesa, na voz de Simone de Oliveira, que foi à Eurovisão, para vocês. Neste preciso momento a nossa voz, é verdade. A Desfolhada. Meu corpo lindo, meu corpo lindo, meu corpo lindo, meu corpo lindo, era de mim.
dizer, senhores do sol, se as nossas pandeiretas por acaso derem uma patada em algum microfone, não está a ouvir? Os senhores já não ouvem? Pronto, é só por acaso, se alguma pandeireta der alguma patada no microfone, a conta vai para a Associação Académica. 504-035-266. Outra vez? 504-035-266. Pode colocar na conta. Isto é pelo que já faz. Ajusta! Isto é um espaço muito pequeno. A gente tem muitas meninas à frente. É complicado. A gente. Nós cantámos duas músicas de seguida, é verdade. A primeira já tinha apresentado. A segunda, ficam a saber, é a cena de uma caloira. Fala de uma caloirazinha que chegou à universidade, tem seu padrinho, tudo e mais alguma coisa. A nossa próxima música é uma música muito tradicional portuguesa. Não digo que toda a gente saiba, mas quem souber pode cantar. Vai ficar a saber. E passa a saber. Também há vídeos no YouTube já agora. E sempre a publicidade da Tuna, sempre. Martin, não toca ninguém. Estou eu! Vocês... Não se percebe, é mas não estou a perceber. Eu não vou dizer inglês porque inglês é demasiado mau para vocês. O Ferreiro.
aproveitar que entraram agora novas meninas, principalmente meninas, porque nós somos uma tuna feminina. Às vezes. Trocas e baldrocas no parque, não pode ser assim. Maria! Anda cá, Maria. Meu Deus. Onde é que está a minha Maria? Pessoas, eu estou a tratar de assuntos, pessoas. Não se pode dar um brinquedo à fartura. Que é verdade. Maria, onde é que está a minha cerveja, Maria? A Maria já foi, obrigada. Para novas meninas que entraram agora na universidade, é sempre importante ter alguma coisa a mais na vida académica, além das aulas, que pode ser muito estressante. Existe uma tuna feminina, existe uma Féminis Ferventis, existe carradas e carradas de pessoas que estão aqui para vos apoiar e para vos ajudar. Que bonito. Portanto, fica aqui um convite para todas as meninas. Nós temos ensaios às terças e às quintas, na Penha, no Complexo Pedagógico, na parte da garagem. Não digas essa parte, isso. A gente combina à porta da universidade, a gente vai buscar. Às terças e quintas, a partir das 8. Mas o ensaio não é só das 8 às 10. Existe muito antes, existe muito depois. Estão desde já convidadas. Está quase a vida lágrima, é verdade, é verdade. Portanto, não se esqueçam, entrem em contacto. O que a nossa tuna tem de muito é alegria. É o que diz o nosso nome em latim. Portanto, latim. Para vocês, uma banana com a música de Gilinda, a musiquinha. Para quem não sabe, que a nossa tuna vai fazer
No próximo dia 10 de dezembro, 25 anos. Ninguém nota as rugas, espero eu. Go, go, families. As rugas. Linda, como sempre. Já organizaram 15 Moura! É verdade. 15 Moura. 15 Moura, encantada. Já agora? Já que me deram a palavra, não é? E a voz está tão boa. Então, espera aí. Eu digo uma coisa e depois tu falas do Moura enquanto se concretiza o que eu disse. Pode ser? Ok. Queríamos já agora... Epá! Queríamos já agora aproveitar para chamar a palco as fefés que estão desse lado. A Rita... Podes circular? Amiga! Venham lá, palco, eu sei que vocês estão aí cheias de vontade. E para os projeto a projeto que estão aí no meio também, meninas, venham a palco. Amigas! Agora que... Agora podes dizer. Agora, para ser realizado, exatamente. Como estávamos aqui a dizer, a nossa tuna vai fazer 25 anos e o que vai fazer 15 anos é o nosso Moura Encantada, o menino dos olhos de todas as fefés que aqui estão. É o melhor festival de tunas femininas do Algarve, mas o melhor, não há qualquer tipo de competição. Não vale a pena procurar. É único. Realiza-se dia 10 e 11 de novembro. É um mês frio para nos aquecer os corações. Portanto, vocês não podem perder. Toda a universidade, toda a cidade de Farense, todo o Algarve está convidado. E por falarem em aquecer os corações? A Luísa é uma vencedora. Queres falar? Sério, entra aqui e ela assim. Logo abri. Exato. Epá, sério? Só assim? Então, a nossa tuna também tem caloiras. A nossa tuna também tem caloiras e, aliás, tem uma hierarquia que seguimos religiosamente. A partir do momento em que uma menina entra para a Féminis Ferventis, passa a projeta caloira e recebe uma peça muito especial que nos distingue de todas as outras estudantes da Universidade do Algarve. Essa peça chama-se culote. Não está à vista de todos, mas hoje vai estar. Então hoje as nossas projeta caloiras e as nossas caloiras vão despir a saia e mostrar a toda a academia os nossos culotes. Rápido que eu tenho xixi. Façam mais que um baixo e vejam se é fácil. As projeta caloira usam uma fitinha branca no clote, as caloiras uma fita azul e as tenantes uma fita laranja que nunca é vista por ninguém. É sagrada. E pronto, já está? Já estão impróprias? Já de seguida. Para todos vós. A música que mais nos caracteriza, ou não? Não, não digas isso. O Hino da Tuna. Vai, Tuna! Bora, Féminis! We'll be right back.
só pandeiretas que estragam o palco, não é? Eu não tenho coração, portanto. Oh, damn it. A nossa última música, infelizmente, está a chegar ao fim. Tem de ser, tem de ser. Tudo que é bom acaba rápido, é o que se diz. A nossa próxima música é uma mensagem, principalmente, para quem chega agora à cidade de fora. Porque talvez muitos de vocês não são de cá, talvez muitos de vocês estão longe desta família que vocês têm em qualquer lado. Mas a cidade de Faro vai passar a ser a vossa casa e vai passar a ser o vosso berço. Como pessoas, como estudantes, como profissionais, estou muito sentida hoje. Eu tenho um Camões dentro de mim, é verdade. Portanto, aprendam a amar esta cidade, porque esta cidade ama-vos a vós. Luzia 0.2 a sair, não percam nas bancas daqui a 5 dias. Este para a experiência. Eu sou! Vá, agora a sério, não é? Não que o que eu tenha dito seja a brincar, mas para vocês, uma homenagem à cidade de Faro, o canto à cidade. Obrigada.